Silvio, o Ian comentou ali sobre o generalista criativo ou o criador generalista e tal. O quão perto a gente está disso hoje no Brasil? Você que acompanha o mercado de tecnologia brasileiro e a evolução das empresas. Eu acho que a gente está tão perto quanto o resto do mundo está perto. Mas a gente está muito longe, entendeu? Eu acho que tem uma espécie de um surto coletivo sobre essa história de inteligência artificial. Isso acabou de começar do ponto de vista de machine learning, que é conversacional. Esse tipo de inteligência artificial captura essa imaginação das empresas, das pessoas, e de certa forma ofende posições estabelecidas de educadores, de grupos profissionais, porque de repente a gente tem uma coisa que já estava aí há muito tempo, só que está online, todo mundo pode usar, né? Você tem 100 milhões de usuários em 2 meses. Isso nunca aconteceu na história da humanidade. Então, de repente, muita gente começou a usar muito mal, e um subconjunto muito pequeno de pessoas começou a entender como é que você faz um uso muito bom disso. Quais são as consequências dessa coisa toda, no caso do Brasil, por exemplo? O Brasil é um país criativo por natureza. A gente tem um viés brasileiro de discordar da realidade, né? Ariano Suassuna costumava dizer que a falta de uma realidade que nos interessa, a gente sempre inventa alguma que nos interessa. E você conseguir usar AI para, de repente, produzir coisas, seja de poesia, de análise, de texto, de vídeo, com você criando as possibilidades, estabelecendo as novas dimensões de realidades alternativas e usando isso, seja para fazer um business pitch de uma nova funcionalidade de um banco, seja para criar um novo negócio, seja para analisar dados de uma forma diferente, vai ter muito impacto, eu acho. Você acha que é um diferencial competitivo nosso, finalmente? Cara, o problema é a porcentagem dos brasileiros que vai começar a fazer isso, entendeu? Esse diferencial competitivo, se ele existisse, significaria, por exemplo, que metade do público da Febraban era mulheres combinados com negros. E eu não estou vendo esse público aqui. Aqui tem majoritariamente homens brancos. Então a gente perde metade dos brasileiros ou mais aí, né? Se a gente perde metade dos brasileiros ou mais, como é que a gente pode dizer que vai ser um diferencial competitivo se a gente literalmente joga fora a metade das pessoas? A gente tem que incluir nessa história de tech mais pessoas, mais negros, mais pessoas periféricas, mais pessoas em situação desafiadora de pobreza, de cognição, assim por diante. Se a gente não fizer isso, vai ser o mesmo Brasil de sempre, cara. Não foi modificado por eletricidade, não foi modificado por motor à explosão e foi muito pouco modificado pela internet. Você vai para os estados do Nordeste, por exemplo, desde que a internet chegou até agora, 50% da população vive abaixo da linha de pobreza e 20% vive abaixo da linha de pobreza extrema. Isso é um escândalo de proporções, no mínimo nacionais, mas é um escândalo de proporções globais que isso exista num país tão rico em potencial. Mas o problema do Brasil não é o que a gente imagina que ele é a realidade nua, crua e dura dos fatos ao nosso redor.